Whoa, I don't think you want to be there. That's it, have another stab at it, go more in the middle. That's the place to be. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Aê, aê. Segura. Segura. Vai. Just hit the gas and hope for the best. Oops. Maybe the tree limb will help. Throw that out there, we'd actually traction.
Tá botando lá atrás. O de trás tá botando. Direito pra lá? Mas ele vai tirar o carro logo, pô. Vou puxar, né? É melhor ele tirar logo, pô. Pra não rasgar a lona. Seguro! Tem que travar a traseira, é mais bonito. Aí mesmo também dá certo. Bota a posa. Come on, come on, come on.
пули уперся мостами. Ага.
Сейчас вырывай, не работает. Что? Садись. Да вот, половина лица.